Tudo é um, tudo é resto de alguém. Tudo está por que vem. E só está porque... Eu já tenho tempo na minha vida, eu gosto, sempre que eu posso, de gravar ao vivo, que significa todo mundo junto, né? Cada um na sua casinha, mas a gente se olhando na medida do possível. E porque eu acredito... Acredito não, é um fato isso. Você tá cantando, você tá ouvindo o cara cantar na hora, você se influencia. Aí, dependendo de como você canta, você também influencia os músicos e o seu jeito de dizer as palavras e tal. Isso eu já comprovei há muito tempo. E agora eu tava com saudade, né, da minha área pop, né, autoral, que eu venho fazendo muitas coisas diferentes. Então, teve toda uma pegada, uma fissura para estar ali, uma delícia de estar ali. E o nome Tudo é Um, que é o nome de uma música minha com Chico César, acaba, né, quando... vai fazendo sentido, vai dando recheio para as coisas. Então, a gente quer mesmo se sentir um só na hora de gravar. Nós somos, né, todos, teoricamente, da mesma espécie. Então, a gente sente coisas, né, que são comuns. Então, esse sentido foi permeando todo o álbum. E a gravação, acho que ficou... né, todo mundo estava com isso na cabeça. Né? Tudo é um. Então, né, juntos somos mais fortes, né? Algo assim. Eu quando eu apareci, né, na época de Catedral, aquela coisa toda, me perguntavam qual era o meu gênero musical e eu inventei esse negócio, pop acústico brasileiro. Por quê? Todas as palavras são muito importantes para mim. E o brasileiro, porque quando eu comecei a cantar, muito jovem, eu cantava MPB na veia. Milton, né? Ivan Lins, Paulinho da Viola. Eu era muito mais velha do que eu sou hoje, nesse sentido de... né, eu achava que aquelas músicas... eu entendia tudo aquilo. Eu era muito jovem para cantar aquilo, mas eu, sabe, cantava Joyce, um repertório de Elis, né? Que eram coisas muito densas. Mas o bacana disso é que eu fui ouvindo outros sons, eu fui... E quando eu tinha, por exemplo, sei lá, eu comecei a cantar com 16. Com 18, que eu passei um ano no Rio, voltei para Brasília, onde eu morava com a minha família, depois vim de novo para sempre. Mas com 18 eu tinha um repertório afetivo muito, muito grande. E às vezes era muito maior do que as meninas da minha idade, os meninos da minha idade que cantavam também. Justamente porque Eu antes olhava esse repertório que a minha mãe cantava em casa, né? Que era Elisete Cardoso. E então, essas cantoras mais antigas sempre me serviram, assim, ao coração, aos ouvidos. Eu já não fazia um disco autoral há alguns bons anos, né? Porque eu fiz o Pelo Sabor do Gesto, depois fiz o Pelo Sabor do Gesto ao vivo, depois eu fiz o disco... teve disco de samba, teve Tô Tateando, teve o Itamar, teve um monte de coisas. Entre o disco, quer dizer, acho que o Itamar foi até antes. Mas a última coisa autoral totalmente que eu fiz foi o disco de samba. Então, depois eu fiz o Invento Mais, com o Jacques Morelenbaum. E mil outras coisas que eu fiz nesses intervalos todos aí. Então, tava com saudade disso. E o Christian, meu parceiraço, né? Sucessos meus muito da primeira fase, né? Como Enquanto Durmo, dos Lençóis desse Reggae, Sentidos. A própria Catedral, eu fiz a versão, mas ele assina junto comigo, ele me ajudou nessa versão. E aquele disco, nossa, quase todo é nosso, Intimidade, que vem em seguida, é nosso. E depois eu comecei com o álbum Sortimento, eu comecei a abrir, inclusive parcerias, né? Fiz parceria com muita gente, faço ainda, adoro fazer. Mas, de repente, eu falei, ai, saudade, vontade de fazer isso. Christian foi embora para Londres, depois que a gente gravou. Então teve todo um significado, né? E o disco abre com uma música chamada Canção de Amigo, que é a nossa cara. E o que permeou também esse disco foi a minha relação com o Christian. A nossa extrema construção para essa amizade. Eu conheci o Christian, ele não tinha nem casado ainda. Hoje eu sou madrinha da primeira filha dele, que está fazendo cinema em Londres, para você ter uma ideia. Do caminho que a gente percorreu. Então foi muito emocionante, foi bastante emocionante nesse sentido. Pois é, a gente
sei lá, ano passado, né, tudo que a gente tem visto o mundo mudar, né, e o Brasil entrar numa onda meio irreconhecível, né, de ódio e de essa polarização, né, que tem ido a extremos absurdos, as pessoas se estranhando por qualquer coisa e se sentindo no direito de botar o dedo na cara umas das outras, esse tipo de coisa. E o disco foi concebido, né, embora algumas músicas até sejam mais, estejam guardadas há mais tempo do que esse período mais assim, ele foi todo concebido nessa época, né, de, ah, vamos fazer esse disco, vamos, de falar com vocês, falar com o Christian, falar com os músicos, e o bicho pegando no Brasil, né, e a gente assustado com o que estava vendo. No entanto, quando o disco ficou pronto e as coisas foram se dirigindo, né, para o que seria o todo, eu percebi, nossa, meu disco está suave, está gentil, e acho que até inconscientemente todos nós estamos precisando disso, né, de um pouco de gentileza, um pouco de... Não, calma, deixa a gente respirar um pouco. E acho, claro, óbvio, puxando a brasa para minha sardinha e não puxando, a música é a mais imediata das artes. E ela tem esse poder de nos aliviar, de nos angustiar, né, de provocar uma alegria. A música realmente, a arte de um modo geral, obviamente tem esse poder, mas a música, você pode estar andando na rua e ser arrebatado por uma música que seu vizinho está ouvindo, né? Então isso é forte demais. E aí quando eu vi que, juntando todas as bolas, não sem dizer coisas que eu considero importantes e que eventualmente sejam um pouco mais duras, mas está tudo sendo dito de um jeito gentil, musical, eu estou com os parceiros que são amigos meus, que eu amo. Então acho que o escudo foi esse amor pelo que a gente faz, que já tem tempo, né? Então manter esse amor fresquinho é um mistério. Muito mais misterioso do que aparecer é você se manter. Se manter como? Aqui, a custa de quê? Né? Você está aí até hoje, por quê? O que, que você tem apresentado, né, para isso? Então essa reflexão vem muito forte nesse álbum. E sim, é um álbum gentil, é um álbum que tem silêncios, e tem sons que são singelos.